Fala aí, galera! Hoje temos mais um vídeo do Marcelo Games. E hoje temos um vídeo de como fazer slime e ativador, galera. E antes de começar o vídeo, se inscreva aí se você não é inscrito. Deixe seu like, ative o sininho e compartilhe com seus amigos e com sua família. Então, galera, vamos começar o vídeo e... Ó, galera, aqui, ó, a gente colocou água fervente aqui. Aí a gente precisa de carbonato de sódio. A gente vai precisar de um pouquinho. É tipo uma colherzinha. Vou colocar aqui. Vai. Que isso, tá difícil colocar. Ó, galera, já colocamos. Tô meio atrapalhado hoje. Então, galera, a gente tem que mexer. Então, galera, já virou ativador. É muito fácil fazer ativador. Não precisa nem comprar, só precisa de bicarbonato de sódio, galera. Então, a gente vai ter que pausar aqui. Então, galera, aqui, assim é onde pausa. Se você quiser. Já. Eu esqueci de uma coisa. E ó, galera, aqui tem clara de ovo. Você pode usar toda a continha de ovo. Você não pode deixar a gema de ovo cair aqui. Só precisa de clara de ovo e detergente, só para dar cor. Se vocês quiserem, só fazem com a clara de ovo e não deixa nenhuma cor. Então, galera, aqui a gente vai precisar. Eu só voltei de novo porque eu esqueci de falar isso. Então, vamos. Ó, galera, eu tava mexendo aqui. Ó, galera, então ele já tá pronto. Ele passou um dia, coloquei ele na geladeira. Então, galera, ó, vocês têm que esperar um dia. Eu esqueci de falar lá. Então, galera, ó, já tá aqui o ativador que a gente fez anteriormente. Então, galera, a gente vai colocar um pouquinho de ativador. Deixa eu colocar. Eu acho que isso vai queimar. Ó, galera, aí vai colocar um pouquinho. Ó, galera, vamos mexer. Ele vai pegar a consistência de slime. Vamos passar um pouquinho mais de slime. Eu vou bem rápido pra o vídeo não ficar tão grande. Tá pronto. Então, galera, tá. Vamos ver se deu certo. Eu não sei se deu certo. Só vamos ver. Então, ficou. Não foi. Deixa eu pegar. Eu acho que eu nem mexi tanto assim, né? Só coloquei na geladeira. 24 horas. Então, galera, eu acho que não foi um dia. Eu acho que foi errado. Eu acho que é 2 dias, eu acho. Então, galera, só não foi certo porque é 2 dias. Eu esqueci disso. Eu me atrapalhei. Aí eu falei, eu acho que é um dia. Aí, esperei um dia. Deu errado. Mas, galera, esse foi o vídeo. Mesmo assim, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe. Então, e tchau.